13º salário do BPC Loas. Você vai ser contemplado, você que é beneficiário do BPC esse ano de 2023. Você pode receber o 13º salário e quando receber, qual valor, eu vou trazer todas as informações para você nesse vídeo de hoje. Então, vem comigo. Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. Sem mais delongas, eu vou direto ao assunto do vídeo. Só peço para você curtir esse vídeo, se inscrever no nosso canal para você me ajudar a continuar trabalhando aqui de forma gratuita para você. Muitas e muitas pessoas me mandam aqui nos comentários perguntando sobre o 13º do BPC Loas e eu fui buscar na fonte oficial do governo federal o que o governo federal tem para falar sobre esse tão sonhado 13º do BPC Loas. Quem pode receber? Quem vai receber? Vai receber? De fato é um programa, de fato faz parte aí do programa de pagamento do BPC para esse ano de 2023. Vamos ver aqui agora o que o governo federal diz de fato sobre isso. Por isso que é importante, gente, você mandar os comentários. Todos os vídeos que eu gravo aqui são base nos comentários aqui no YouTube, que eu respondo aqui pessoalmente ou gravo novos vídeos para você. Uma das dúvidas frequentes entre os beneficiários do programa de benefício de prestação continuada, que é o famoso BPC ou simplesmente o BPC Loas, atualmente está em saber se possuem direito de receber o 13º salário em 2023. Dessa forma, pensando em auxiliar você a entender essa situação, eu elaborei esse vídeo com todas as informações que são dadas diretamente pelo governo federal e também trazendo várias e várias respostas que vocês mandam aqui nos comentários para mim. Nesse sentido, o financiamento do benefício ocorre por meio do governo federal, ficando o Instituto Nacional do Seguro Social responsável pela manutenção e o pagamento com o valor de um salário mínimo vigente no ano. Então, resumindo, o BPC é um programa social do governo federal, mas quem administra, quem paga os recursos é o INSS. É por isso que muitas vezes alguns benefícios, algumas mudanças no INSS, como o pagamento do 13º, por exemplo, acaba deixando muitas pessoas que são beneficiárias do BPC, uma vez que sabem que é o INSS que paga, com algumas dúvidas, ficam sem saber se elas também têm direitos, têm acesso, né, têm direito a esses benefícios de quem recebe a aposentadoria ou a pensão, por exemplo. Contudo, gente, a gente precisa entender que a aposentadoria, a pensão, é um pagamento, é uma devolução do valor pago pelo contribuinte, pelo funcionário, né, ou pelo aposentado, pelo trabalhador ao longo da sua vida. Agora, o BPC é uma assistência social, é um programa de transferência de renda que é pago exclusivamente para pessoas que vivem em situação de vulnerabilidade. E aí, você pode me perguntar, para quem ainda não entende muito bem sobre o BPC, quem tem direito ao BPC? Tem direito ao BPC aquelas pessoas que são maiores de 65 anos de idade e que não contribuíram com o INSS, ou seja, não têm acesso à aposentadoria, e também para as pessoas com deficiência de qualquer natureza. Ou seja, gente, a pessoa não contribuiu, no caso, durante a sua vida aí, e aí está com 65 anos de idade, não consegue trabalhar, não tem nenhuma fonte de renda, aí o governo federal criou o BPC para auxiliar essas pessoas que não tiveram acesso à aposentadoria. E também para pessoas ou famílias que têm ali uma pessoa com deficiência que não tem outra forma de prover as suas necessidades, o BPC ele é direcionado a essas pessoas. Além disso, a renda mensal por pessoa que resida na mesma casa que o interessado não pode ultrapassar um quarto do salário mínimo. Ou seja, gente, a renda mensal por pessoa dentro de uma casa, seja de uma pessoa acima de 65 anos ou de uma pessoa que tem alguma deficiência, para receber o BPC, a renda dessa família não pode ultrapassar um quarto do salário mínimo por pessoa, e também é necessário estar inscrito no Cadastro Único, mantendo o cadastro sempre atualizado de 2 em 2 anos ou sempre que houver alguma mudança
de renda ou alguma configuração aí no núcleo familiar. Para fazer a inscrição no Cade Único, um representante da família precisa procurar o Centro de Referência e Assistência Social, o CRAS, mais próximo da sua casa, com CPF, documento de identificação com foto e também o comprovante de endereço. Depois que você fez o pedido, fez ali o seu cadastro no CRAS, você liga no 135 ou acessa o aplicativo ou o site meuinss.gov.br para você fazer o pedido do pagamento do seu BPC. Bora então para saber, agora que nós já entendemos toda a realidade, como que funciona, para quem que é pago, quem tem direito ao BPC. Lembrando que, se ficou alguma dúvida, manda aqui nos comentários, porque eu não gosto de deixar ninguém com dúvida. Eu gosto de sanar todas as dúvidas sempre para você aqui. Mas, se ficou alguma dúvida, manda aqui nos comentários que eu vou responder para você. Vamos falar então sobre a questão do BPC, do 13º do BPC. Muitas especulações acontecem todos os anos sobre o pagamento do 13º salário para aqueles beneficiários do BPC Loas. Lembrando que foi pago entre os meses de maio e junho deste ano o 13º salário em duas parcelas para quem é beneficiário, para quem é aposentado ou pensionista. Naquela época, os beneficiários do BPC não receberam o seu 13º, e aí com isso ficou aquele rumor, aquelas especulações, algumas pessoas dizendo, algumas fake news rolando, dizendo que o 13º do BPC sairia no final do ano. Chegamos no final do ano, praticamente daqui a pouco o Dingombel tá chegando aí, e vem novamente a pergunta: quando vamos receber o 13º do BPC Loas em 2023? E a notícia, gente, de acordo com o governo federal, é que no momento não se tem nenhuma informação, não existe nenhum pagamento previsto para o ano de 2023 para o BPC. O que existe, e muitas pessoas são até enganadas por políticos, que criam projetos de lei, lembrando que qualquer projeto de lei pode ser criado, então muitos políticos, querendo aí uma certa fama com seus eleitores, criam projetos de lei para dar o 13º, 14º, 17º salário do BPC, aposentadoria e também do Bolsa Família. Mas o que acontece é que é o seguinte: não passam de projetos. Para um projeto de fato virar lei, ele precisa primeiro passar por uma série de comissões na Câmara dos Deputados. Depois que é aprovado, se é aprovado, ele tem que ir para o Senado Federal, depois ele volta para a Câmara, depois ele é sancionado pelo governo. Então a gente pode perguntar: então por que que não fazem isso? Por que que não fazem isso? Gente, beleza, vamos pagar, lindo, maravilhoso o projeto, mas de onde vai sair esse dinheiro? A gente tem acompanhado aí o governo federal este ano com déficit, ou seja, gastando muito mais do que está arrecadando, e infelizmente, apesar de ter a certeza de que o 13º salário, tanto do BPC quanto dos beneficiários do Bolsa Família, ajudaria demais essas famílias, a realidade é que não há nenhuma previsão, não há nenhuma lei, não há nenhum amparo legal que possa conceder, que faça conceder o benefício do BPC para as famílias que recebem esse benefício. Tá bom, gente? Esse é o vídeo de hoje, bem explicativo, bem esmiuçado, mas se ainda ficar alguma dúvida, manda aqui nos comentários. Lembrando também que eu faço sempre o pedido para você: curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal, e se você quiser acompanhar a gente nas redes sociais, você pode clicar no link que está disponível aqui na descrição desse vídeo. Muito obrigado pela sua companhia e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!